Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita, o Recanto da Prece. A Casa de Eurípides Vassanis. E da TV Nova Luz, a nossa Casa Espírita virtual, aqui no Rio de Janeiro. Vamos à nossa reflexão de hoje? É do livro Orai, Vigiai e Orai, de Carlos Baccelli. E o capítulo Luz Acesa. A oração é a luz acesa na alma. Quando oras, os teus pensamentos se renovam e a tua disposição se modifica. A prece é um vínculo com os planos superiores. Ora e examina a ti mesmo. Sê mais vigilantes. Não dialogue sem proveito. Permita-te a emoção das lágrimas, mas também derrama suor. Lembra-te de Deus com maior frequência e não apenas nos instantes de aflição. Confia na intercessão divina, mas não pares de trabalhar. Faz o teu próprio caminho. Todo problema tem solução. Jamais te desesperes. Olha só, amigos, uma pequena página, luz acesa, e quanta luz de sabedoria elas nos mostram, não é? Vamos orar. Fácil, não é? Pensar e levar os pensamentos ao nosso Mestre Jesus e orar. Mas será que é o suficiente? Não, temos que botar em ação essa oração. Trabalhe no bem. Trabalhe com os nossos amores, trabalhe com aqueles que não são nossos amores, os nossos desafetos, né? Trabalhar junto aos ensinamentos de Jesus. Confia na intercessão divina, confia, irmãos. Nós nunca estamos sós. Sempre estaremos acompanhados daqueles que nos amam. Vamos orar. Vamos trabalhar. Vamos andar no caminho que Jesus traçou por nós.